Chegou lá, foi com carros. Eu cheguei no carro, dentro de uma casa que estava em produção ainda, não tinha esse, não estava em acabamento, não tinha fogo, não tinha nada. O policial que veio, pegou o telefone e falou, não, 100% foi por causa disso aí, ele não fez isso. Se fosse um filme, começaria assim. Você não, morre o computador em casa. Entre várias conversas, chats, redes sociais. Aparenta ter mais de 50 anos. Não dá para saber se é casado. Pisca uma mensagem de uma jovem, atraente. Ele responde. Começa a conversar. Ela pergunta. Mais um. E outro. E mais outro. Ele responde com uma citação. E tá, não vale a contar, não? Tá filmando. Deu andamento, sem vergonha. Não é assim mais comigo, tem. Achei que o delegado lá. Começaram a pedir dinheiro. Se não tivesse passado dinheiro, de pedir dinheiro. Aí eu paguei, arrumei dinheiro e paguei. Ela pediu dinheiro. E aí ela pegou o dinheiro.